Esse é meu estúdio! Aqui, e eu tenho Aqui que eu ensaio. E você dá aula aqui também, né? Dou aula pra criança, pra adulto, tudo que é tipo de pessoa. E eu tenho uma curiosidade, como você aprende essas músicas? Você tira de ouvido? Como é que é? Ah, tiro de ouvido, né? De tanto escutar, já escuto acho que há quase 20 anos as músicas, né? Da década de 80. Uhum. E de tanto escutar, a gente já senta na bateria e já sai tocando direto. Então você passa por todos os gêneros, você toca tanto MPB como rock, pop... Ah, eu toco música brasileira, toco rock, jazz, toco uma banda de música turca também, tem uma banda de jazz também aqui, né, Jazz Bird, uhum. Que tu conhece, né? Uhum, conheço, a gente já foi lá com a Latina Cena TV. Isso. E me fala um pouco da história dessas fotos aí. Dá pra você explicar pra gente, mais ou menos? Aqui, mais ou menos. Essa parede aqui é cheia de fotos. Essa foto aqui, por exemplo, é onde? Essa foto é num teatro aqui em Munique, eu não me lembro o nome. Foi um show que eu fiz em prol de umas crianças, pra ajudar umas crianças lá no Peru. As crianças pobres no Peru. Foi um show beneficente. Exato. Uhum. E essa aqui? Esse é um show que eu fiz com uma banda de experimental, jazz, aqui em Munique, a Gelberaum. Esse aqui é brasileiro também, o Alberto Barreira, e o resto da banda são alemães. No sax, né? E essa italiana, Chenarte, Noite Italiana, você participou também? Isso é um músico italiano, né? Ele mora aqui em Munique. A gente toca de vez em quando, até na Itália a gente vai fazer show até. Uhum. E eu vi aqui Brasil, você vai pro Brasil de vez em quando tocar? Não, esse foi um show aqui na Alemanha mesmo, aqui em Munique, mas com cartaz mostrando o Rio de Janeiro. Uhum. E aqui é você, quando isso? Tem quantos anos atrás? Pô, isso aí faz... Eu tô com 36, acho que aí eu teria uns 26 anos, mais ou menos. Uhum. 26 anos, lá em Porto Alegre. Ok, legal. E quantos alunos você tem em média, assim, por mês? Olha, acho que eu dou aula no total, assim, particular e nas escolas, acho que tem uns 40. E você tem alunos de todas as nacionalidades ou mais alemães? Olha, todos são alemães, só um que é turco. E para brasileiro, dei ano passado já, mas para brasileiro não tem mais aluno brasileiro, não. Acho que eles não gostaram. Ah, é mesmo? Eu tô brincando. Tá bom, legal, parabéns. Legal o seu estúdio. De nada, valeu. E era uma garagem aqui, né? É uma garagem, uma garagem. Olha, que criatividade, hein? E ficou tranquilo aqui, né? Ficou tranquilo, coube três baterias. Abafa o som e tudo. Fecha a porta aqui. Às vezes, de vez em quando, vem um vizinho reclamar, mas... É mesmo? Faz parte. Até que horas você pode fazer barulho aqui na Alemanha? Eu posso tocar das 9 ao meio-dia e das 3 da tarde às 10 da noite. Mas eu nunca toco às 10 da noite. Até 10 da noite. Você pode fazer essa batucada aí com a bateria. Mas, na verdade, eu toco no máximo até às 8 da noite. Quando dá, eu no máximo até às 7 da noite. Você que atrapalha, né? A bateria é um instrumento muito alto, né? Uhum. Legal. Então vamos continuar aí mostrando a história desse músico brasileiro... Alemão. Pois é, gente, eu acho que eu não tô na Alemanha, eu acho que eu tô no Brasil. Olha quem eu encontro por aqui, o Geraldo Miller, o grande músico, maior músico brasileiro aqui em Munique. E aí, Geraldo? Tudo bem, André? Tá também fazendo shopping aqui? É, tô indo, de vez em quando vou na loja de música aqui comprar baqueta, bateria, prato. É mesmo? Já comprou, mas não comprou nada hoje? Quanto nada ainda? Eu tava indo em direção agora, tu me atacaste aqui. Ah, pois é. Ou seja, eu interrompi, é isso que você quer dizer? Não. O dia tá bonito aqui, até tá legal aqui. Tá calor. Aproveitando um pouco do calor de Munique, né? Que é rápido. Pois é, verão em Munique. Me conta aí, o que você costuma fazer no verão? Olha, o que eu gosto de fazer no verão aqui é andar de bicicleta pela cidade. É uma delícia. Que tem os caminhos, né, próprios para andar de bicicleta, é bem seguro, praticamente em toda a cidade, não tem problema nenhum.
E a cidade é linda, né, para conhecer de bicicleta, né? É mesmo? Qual é o melhor caminho para se fazer de bicicleta? Por onde dá para passar, assim? O que que você indica? Olha, eu como moro em Gießen, eu venho de Gießen em direção a Karlsplatz. E de Karlsplatz, passando aqui pelo Chafariz, aqui dá em direção ao English Garden. E lá no English Garden, então, é uma maravilha. Tem um rio que atravessa o English Garden, tem um campo enorme, pode ficar sentado curtindo a natureza. E eu ouvi falar, assim, que no English Garden ficam muitas pessoas peladonas, assim. Você já se acostumou com isso? Você viu já? Já vi, mas não me acostumei ainda. É meio estranho, assim, né? Você próprio não fica, não, não, né, lá? Não, não. Tem vergonha e... Sei lá, eu acho meio estranho. Eles ficam à vontade mesmo. Eu respeito. Não tenho nada contra. É, os alemães têm menos pudor do que os brasileiros, né? É, eu acho que sim. E é engraçado, né, que por que então que os brasileiros que têm essa fama de tão soltos, tão liberais, né? Por que será? Eu acho que não, acho que os alemães são muito mais soltos, mais liberais. O que que você acha? Eu acho que traz essa fama para os brasileiros é o carnaval, né? Pois é, as mulheres aqui também são super abertas, super liberais, andam peladonas e tal, né? E a brasileira é que leva a fama, gente, isso não pode ser. É, isso não tá certo, tem alguma coisa errada. Não tá certo. Tem alguma... Coitadas das brasileiras, né? Então vamos fazer uma campanha, Brasileiras Unidas, para melhorar a nossa imagem aqui no exterior, né? É, mas também eu acho que não é bem assim, né? Eu acho que também não podemos exagerar, acho que a mulher brasileira ou o indivíduo brasileiro aqui na Alemanha, ele é respeitado pela alegria, né? Pelo senso de humor. Com certeza. Pela luta, né? E eu acho que também nós somos um povo muito bonito também, né? Eles acham a gente bem exóticos e tal, né? Eu acho que o alemão com o brasileiro combina bem, apesar das diferenças culturais. Combina, uma boa combinação. É, leite com café. Leite com café, é isso aí. Isso aí. Bom, obrigada, não vou te atrapalhar mais não. Continue aí sua... Vou lá comprar meu instrumento. Seu tour pelas lojas musicais. Isso. E qual é o seu próximo show? Eu vou estar com Samba Tuque na sexta e no sábado no Bodensee, fazendo um show lá num Biergarten. E pra você, é melhor no verão ou no inverno, não tem diferença? A nível de trabalho. Olha, eu trabalho mais no inverno. É mesmo? Mais no inverno. Mentira, por quê? Porque o pessoal costuma fazer mais festas privadas, em clubes, em casas. Não costuma muito sair, né? Então eles fazem mais festas fechadas. E no verão depende muito do clima. Se chove, o show é cancelado, por exemplo. E o pessoal fica mais em Biergarten, onde não tem... Mais fora, né? E show em local fechado no verão é complicado. O pessoal passa calor, né? É mesmo? Bom saber. Tá bom, então. Então aproveite. Então tire férias no verão, né? Isso, já tô de férias, inclusive. Oh, beleza, então aproveite. Muito obrigado. Ô Geraldo, e aí? Comprou um CD, é? Comprei. Você gosta desse tipo de música? Olha, nunca escutei em casa, mas... Eu acho interessante o trabalho deles. Tá. Você como bonito. Músico, o que você diz? Profissionalmente. Eu acho que eu vou aproveitar essas músicas dele para botar em alguns fundos musicais dos meus filmes. Legal. Pode mostrar aí o CD pra gente? Mas você costuma ouvir música oriental em casa? Não, nunca ouvi. Por isso mesmo que eu adquiri o CD deles aqui. Tô bem curioso. Põe música alemã, o que você diz? Música alemã eu não digo nada. Não gosta? Não gosto, não gosto. Não curto. O que você mais ouve? Brasileira mesmo? Música brasileira. Música pop brasileira. Samba, bossa nova. Muita coisa americana também, mas eu tenho muita coisa brasileira em casa. Poder tocar aqui para os alemães, né, a nossa cultura, né? A gente tem que estar sempre atualizado, né? Ah, e a sua primeira comprinha do dia? Essa é a primeira do dia. Tá bom. Aproveite, então. Obrigado. E aí, Geraldo?
pô, tá, cara, se divertindo? Ah, muito. Que, pô, aqui em Munique tem muita possibilidade de divertimento, né? Esses artistas aqui de rua são fantásticos. Olha que esse cara pinta aqui, é impressionante. E você viu que você viu dois shows, assim, praticamente um do lado do outro, um do, né, lado do outro. Dois concertos, digamos assim, de duas culturas completamente diferentes. Completamente diferente, completamente diferente. E é um do lado do outro aqui, né? É ótimo, tá muito legal isso aqui. Com esse dia lindo ainda, então. Você é corajosa, né? Com esse calor, com essa roupa toda, né? Você acha, né? Eu acho. E uma pergunta, você mesmo já cantou em rua? Aqui em Munique eu toquei uma vez lá no English Garden, né? Uhum. Em cima de uma ponte. Foi bem interessante, foi uma experiência bem interessante. Mas foi uma exceção, uma exceção. Pessoa. Você nunca fez isso pra sobreviver? Não. Graças a Deus, nunca precisei, mas se tivesse que fazer, faria com o maior prazer, sem pudor nenhum, sem problema. Mas qual é a maior dificuldade do artista da rua? É o frio, né? O frio, quando tá frio, né? E o calor, mas aqui em Munique a dificuldade, por exemplo, essa é uma região que passam muitas pessoas aqui, né? E tu precisa de uma autorização, né, para poder fazer isso aqui na rua, né? Ah, é? Não é simplesmente vir aqui, montar a tua barraca ou trazer os músicos e tocar. Por exemplo, aqui... E se paga para isso? Se paga, tem uma taxa, acho que de 10 euros. É só isso? Isso. E, por exemplo, eu não posso tocar aqui porque eu sou percussionista, baterista, não pode ter instrumento de percussão aqui nessa área. Uhum. Só instrumento de cordas... E o volume tem que ser baixinho também, não pode atrapalhar o público. Tem que ser bem na manha, assim. E tem regiões que nem pode fazer barulho nenhum, não é isso? Exatamente. Tem regiões... Mas como essa aqui é uma área que passa muita gente, então é uma área muito procurada pelos artistas, né? Pode ver que aqui, tá, cada ponto que a gente para, onde tem artistas, o público se reúne em volta, põe umas moedinhas. E um artista de rua desse ganha... Na base de quanto, mais ou menos? Você tem uma ideia? Olha, dependendo do dia, dependendo do artista, mas quando eu me lembro que eu toquei, eu voltei para casa com uns 30 euros. Mas às vezes, se tu vende CD, se tu tá tocando uma vende CD, tu pode voltar até com 150 euros. Mas você tocou quanto tempo para ganhar 30 euros? Eu toquei em torno de 4 horas. Ah, então é foi pouco, praticamente, né? 10 euros, quase 10 euros por hora, um pouco menos. É pouco, né? Mas... Foi num local não muito movimentado, né? Aqui, com certeza, o artista consegue ganhar mais. Agora, sentando aqui para tomar uma radla. Radla! Pode explicar aí pro pessoal que está assistindo o que é radla? A radla é uma mistura.